Beautifettes, bem-vindas ao canal da Beautiful e mais um vídeo junto com os carros, caminhões e tudo mais, porque aqui temos uma janela. A luz aqui é boa. Hoje a gente fica juntinhas juntas, Maísa. Mais um dia juntas hoje. Eu tenho algumas coisas pra fazer aqui em casa, sei que vocês gostam muito de vídeo de rotina, de ficar pertinho de mim. É um tipo de conteúdo também que eu amo, gente, assistir nos canais que eu sou inscrita, sabe? Eu amo ver o dia a dia das pessoas, o que elas fazem de diferente, as dicas que elas podem dar e tal. Eu gosto de assistir. Se você é do tipo, deixa seu like aqui, se inscreva aqui embaixo no canal. Se você é novo, caiu aqui de paraquedas, dá uma chance aí pra gente assistir. Deixa o vídeo até o final. Se você gostar, você pode se inscrever também, tá? Tô compartilhando muito a minha rotina, assim, muitas receitinhas que eu tava doida pra fazer. Testei várias nessa quarentena, estou testando. Compartilho muito com vocês lá nos stories, lá no Insta, né? O Instagram, que é blog da Beautiful, tá bom? Espero vocês por lá. E hoje, gente, acordei cedíssimo, enrolei. Quando foi às 8h30, eu disse, não, chega, vamos levantar, agora é 9h14 mais ou menos, e já estou pronta, somente hidratante no rosto, cara lavada, um balmezinho aqui, deu uma corrigida na sobrancelha e partiu, amiga, cuidar de casa, porque tem muita coisinha assim pra fazer. Eu me sinto bem, assim, uma casa organizada. Eu sou a louca da limpeza? Talvez. Eu gosto de tudo organizado? Gosto, mas também eu sou meio bagunceira. Vocês vão ver a maioria das minhas coisas espalhadas pela casa. Mas, como eu falo pro Nico, eu sou eu mesma que arrumo, então eu tenho direito. Hoje, gente, eu vou tirar pó da casa. Semana passada não tirei. Hoje eu vou lavar a roupa de cama. Hoje eu vou dar uma barridinha, passar um paninho bem cheirosinho, assim, na casa. E espero que vocês gostem, que a gente vai fazer assim de novo. Eu vou mostrando vocês. Sempre de manhã eu faço meu exercício, né? Mas tava me agarrando muito pela manhã. E no decorrer aí dos dias que eu não gravei, eu percebi que é melhor fazer tudo assim na parte da manhã, antes do almoço. E quando for mais de noite, assim, eu tô fazendo meu exercício, que é minha escada, sabe? Meia sedentária, pessoa. Fiquei uma semana sem fazer. Eu não sei vocês, mas meu período de TPM, eu fico muito estranha. Nossa, eu fico muito pra baixo, muito chororô. Não é de chorar. Muito assim, ai, muito desanimada, gente. Credo, é uma coisa horrível. Aí eu nem fiz exercício. Mas eu vou fazer exercício hoje. Tô aqui deixando o tanque enchendo. Já separei as roupas ali pra lavar. Essas aqui são as roupas de cama. Esse aqui é o meu au-au. Esse é o au-au da mamãe, gente. E o Nicolas tá lá em reunião. Partiu, né, gente? Cuidar dessa casa. Não tá tão zoado assim, mas tá. Toalha na porta. Não gosto, mas o Nicolas limpando. Realidade. Tem umas loucinhas aqui na pia, diferente dos outros dias, sem menos. Nossa, a casa tá cheia de pó. A mesa, como é que tá? Tem que arrumar a cama também, dobrar umas roupas que tá lá. Bater no tanquinho. Agora eu vou arrumar essa cama, amiga. Porque a confusão é realidade, tá? Aqui também temos... Vocês viram que no último vlog, né? Eu organizei toda a arara. O guarda-roupa já tava organizado. Mas a arara eu foquei nela. Mas eu lavei as roupas, falei pro Nicolas guardar. Ele jogou aqui em cima. Mas bora, né? Eu vou arrumar a caminha agora. Depois eu vou tirar um pozinho ali do guarda-roupa. Uma dica pra vocês, sempre que vocês for comprar qualquer jogo de cama, edredom, coxas, sempre compra esses aqui, ó, de dupla face, ó. Esse aqui é um azulzinho, meio verdinho, esse aqui já é uma estampazinha meia geométrica, que dá pra eu estar usando também de uma forma diferente. Semana passada eu usei este lado aqui, e essa semana
Eu tô usando este lado aqui mais azulzinho, meio verdezinho. É uma dica aí pra vocês. Aí dá a entender que você tem vários jogos de cama. Mas não é porque a gente tem vários jogos de cama, é porque a gente usa o cérebro, tá? Então, é uma dica aí pra vocês. Eu vou usar este lado aqui e dá uma jogada diferente, né? Eu acho bem legal. Arrumada, roupas dobradas, gente, tá outra dica pra vocês, tá? Que querem aprender a fazer cama bonitinha. Eu também tô aprendendo, vou ensinando vocês aquilo que eu vou aprendendo. Sempre eu pite por comprar travesseiros, pelo menos dois, bem assim, estruturadinhos, sabe? Obviamente, você não vai dormir com travesseiro dessa grossura, sabe? A gente dorme com mais macio, pra não doer o pescoço e tal. Mas investir em quatro travesseiros pra jogar na cama, assim, fica super chique, fica super elegante e fica bonito também, né? Esteticamente é uma coisa funcional, pelo menos eu acho. Depois pode colocar um travesseiro grossão desse aqui, colocar as pernas por alto, assim vai. Enfim, a dica é sempre jogar quatro travesseiros assim na cama. Se você puder comprar uma cabeceira, ela não é só uma coisa bonita, não. Ela é funcional também, não foca. Funcional porque você não põe a cabeça direto na parede. Isso é legal também. Aí você joga quatro travesseiros, põe uma almofadazinha aqui. Olha que legal esse edredom dupla face, né? Ele tem essa estampa aqui que é muito parecida com esse travesseiro. Na verdade, ele é todo colorido. Então, a gente usa a criatividade mesmo. São bem antiguinhos esses meus jogos de cama, mas, assim, super me ajuda. Vocês viram que eu borrifei aquela minha misturinha de álcool, amaciante e água. Isso desamassa também, tá? Com o tempo vai desamassando, o dia vai ficando mais esticadinho assim. E fora que mata os germes, né? No fundo temos um barulho de ônibus. Essa manta que eu tenho aqui já tem um tempão, menina. Decidi colocar ela aqui. Vai em tudo, gente. Manta, assim, é um investimento, né? Eu acho que na época ela foi 89, alguma coisa assim. Você pode jogar nem sofá, nem cama, nem cadeira. Fica super legal. E como a pegada dessa semana tá sendo mais verde, aí eu joguei ela aqui, que eu achei que dá um charme. Mas se você não tiver manta, pode colocar aqueles cobre-leito bem fofinho, sabe? Aquelas mantinhas. Também fica legal. No vídeo de compras do mês, eu comprei este pano rosa. Só que eu tô achando ele grande. Olha o tamanho disso. Aí eu tô aqui pensando se eu corto ele no meio, se eu não corto. Vai assim mesmo, né? Vambora, tirar pó dessa casa. Só que antes do pó, eu vou varrer o nosso quarto, que tá cheio de pozinho, sabe, gente? Olha o piso como já tá diferente. Tá ficando bem mais legal, bem mais bonito, mais escurinho, sabe? I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us.
I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Quarto e banheiro e corredor, ok. Agora eu vou focar aqui na sala. Hoje eu tô dando só aquele help mesmo, nenhuma faxina não, sabe? Coisa que eu não fiz no final de semana. Aí acumulou. A gente não tava tão sujo, por isso que eu nem, assim, fiquei arrastando coisas, lugar. Faltou o móvel, aquele que fica o computador, pra tirar o pozinho. Mas como o Nicolas tá em reunião, tá conversando e tal, aí deixa o dia que tá mesmo. Agora eu vou vir aqui pra sala, que precisa dar uma geralzinha nesse sofá. Gente, eu tô doida pra lavar. Eu sei que todo vlog eu falo isso e tal, mas é muito difícil achar uma empresa que seja boa, com preço bom pra lavar sofá. Vocês viram que o meu sofá do cantinho tá no chão, porque os pezinhos vocês viram que soltaram, né? Não achei ninguém também pra consertar. E eu preciso de uma empresa pra lavar sofá. Porque uma coisa é a gente, assim, lavar assim no dia a dia, seco, aquela nossa misturinha. Agora, lavar, tem horas que precisa, amiga. Eu tenho esse sofá aqui há mais de 3 anos. 3 anos a mais, né? Eu preciso lavar ele, gente. Vai chegando um tempo que vai dando aquele cheirinho que só a gente não consegue resolver, sabe? Ô, vida boa, sol. Vou dar uma tapeada nele aqui, mas eu queria muito lavar. Enquanto isso, malá o mini, que ele gosta de um solzinho, gente. A vitamina D, ele gosta. Ele ama um sol, pra vocês terem noção. Thank you.
Já limpei o sofá, varri o tapete, tirei pó aqui das coisas também, ó, desse móvelzinho que eu esqueci o nome. Tirei pó de tudo, depois que eu tirei pó, aí, não, primeiro eu varri o chão, depois eu tirei o pó e organizei aqui. A gente não tem muita decoração, não, porque eu preciso comprar. E agora eu vou passar um paninho aqui. Eita, eu tô contra a luz. Eu vou passar um paninho aqui na sala. Depois que eu passar um paninho aqui, já varri. Falei com vocês, né? A gente vai pra cozinha. Lá pra dentro é tudo limpo. Olha a sujeira. Só um spoiler só de como que tá essa cozinha. Tanquinho já bateu duas vezes as roupas de cama, coloquei no modo deixar de molho, sabe? E aí a água que tá no tanquinho, eu deixo escorrendo aqui. Não sei se eu mostrei pra vocês, eu mostrei mesmo, foi no, nos stories, né? Mas o pedreiro veio aqui em casa, colocou este ralinho, isso aqui é onde o Like faz xixi no jornalzinho. Ele só tá fazendo xixi aqui, gente, graças a Deus, ufa, né? Às vezes ele inventa de fazer xixi em algum lugar, mas tá fazendo xixi no jornalzinho direitinho. Aí a água do tanquinho eu deixo escorrendo pra lavar aqui fora, que por sinal já ficou feio, né? Futuramente, quem sabe, a gente coloca um piso aqui. Já soltou tudo. O pedreiro fez meio mal feito, sabe? Não pintou duas camadas aqui, agora, ainda mais aqui que eu sempre tenho que lavar porque tem cachorro, né?
roupas lavadas, estendidas. Tem até aqui no fundo, menina. Coloquei aqui no varalzinho também. Aproveitei e joguei uma água aqui. Joguei uma água aqui no chão também. Ah, eu joguei uma aguinha aqui também na despensa, no chão. Tava todo xexelento. Coloquei essa planta aqui, ó, pra o like não entrar lá dentro, sabe? Marcar. Tô cercando ele de todos os lados, porque não dá, né? O cachorro ficar marcando as coisas. Ai, gente, finalmente fiz tudo que eu tinha pra fazer. Molhei minhas plantinhas. Aí o Nicolas tá aqui esquentando uma comida que eu fiz ontem. Fazendo uma saladinha também. Como vocês viram aí, a casa finalmente está limpa. Ai, não tava tão sujo. Só precisava de um help mesmo, sabe? Mas eu gosto de sentir esse cheiro de casa limpa. Ih! Eu tô gostando, menina, do jeito que a casa tá ficando. Falta tanta coisa ainda. Eu quero pôr cor aqui nessas paredes. Eu quero arranjar mais móveis. Arranjar, até parece que a gente arranja móveis. Eu quero comprar mais móveis, sabe? E tudo é aos poucos, gente. Tudo é aos poucos. Fete, deixa eu aparecer desse vlog, menina. A tarde toda, gente, eu fiquei depois do almoço, eu fiquei no sofá um pouquinho com o Nicolas, assistindo um pouquinho de televisão, de jornal e tal. Só Jesus assistir jornal, né? Mas a gente tava lá assistindo, depois eu vim pro escritório, tô aqui até agora. Agora é 5h32, já tem vídeo renderizando aqui, pré-editado, já tem vídeo subindo pro canal. Eu vou pôr uma leg, já deixo junto com o tênis, ó. E vou fazer minha escada. Queria, não. Preciso, urgente. Necessito demais. Queria estar lá descendo essa escada? De jeito nenhum, porque tá muito frio. Tá gelado. E eu tô sem blusa, mas pelo menos tô com a meia no pé, porque eu sinto frio no pé. E é isso, gente. Daqui a pouco eu vou tomar um banho, depois meu exercício, tirar meu momento com Deus e assistir Bote. O que, que é isso, Laís Bote? Cuidado, like. É um programa de televisão que tem na Discovery, sabe? Não, no programa I. Meu Deus, eu não queria ir, não. Pus a meia pra animar. Tem no programa I que corrige as cirurgias plásticas, sabe? Cada coisa terrível. Bora, né? Começar. Coisa tá feia. Fiquei uma semana parada, gente. Não mostrei pra vocês, né? Que aqui no corredor colocaram luzes. Menina tava aqui me recompondo. Foi fácil não, gente. Fazer essa escada. Misericórdia. Tava até aqui falando com vocês nos stories. Misericórdia. Uma semana sem fazer escada, né? No mesmo vídeo eu falei o porquê. Mas exercício feito, gente. No frio, querendo ou não querendo, exercício pago. O dia inteiro praticamente comigo, né, gente? Ai, foi tão bom dar uma limpa nessa casa, lavar minhas roupas, organizar tudo, mexer com as coisas lá do computador também. Ainda fiz meu exercício. Agora eu vou relaxar, tomar um banho, meditar na Bíblia, cuidar agora da minha alma, né? Que a gente cuidou de tudo. Agora a gente tem que tirar nosso momento com Deus. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aquele like aqui pra dar uma valorizada, se inscreva aqui embaixo no canal se você é nova aqui, tá me vendo pela primeira vez, seja bem-vinda, e é isso, beijos, vou me recompor, pois apareça aqui, não, apareça no próximo vídeo.